Ó, eu entrei e saí do portão, ó. Que é a natureza, hein? Agora, sábado, tô vendo uns gritos, mas bem alto. Olha só o que eu tô vendo aqui no portão do tio agora. Uma cobra verde. Não. Olha só, eu não gosto, mas é linda. No canto do portão, comendo os sapinhos que ficam aqui. Inacreditável. Não tinha visto uma cobra ainda, olha só. Eu tô vendo os gritos, não sabia o que que era. É o sapo gritando. Olha só a cobra. Tomara que não seja peçonhento. Olha só. Um sapo pela metade na boca. Olha só. Deve ter uns 50 centímetros de cobra. Olha só. Enfiadinha no canto do portão. E o tio tá pra chegar em seguida. Não gosta de cobra, nem eu. Mas é bonita, né? Cara, eu saí do portão e entrei pra ver esse grito e fui até lá. Agora quando eu entrei ali, ó. Imagina se essa cobra não tá comendo esse sapo. Olha só, cara. Que coisa. É esse sapo que tá gritando, mas como grita alto. Ele tá com a cabeça pra fora. Que cobra será que é essa? Olha só, enfiada no cantinho da cerca. Pegou os sapos que ficam aqui.